ao Cerrado Brasileiro, no estado de Goiás, a apenas 500 quilômetros de Brasília, vive um povo que criou para si um lar e recriou sua própria história. De um lado, serras íngremes. Do outro, o rio Paranã, afluente do Tocantins. Resguardada por essas barreiras naturais, nasceu a mais extensa região quilombola demarcada no Brasil. Eu nasci lá no cerrado me criei, vendo planta, ouvindo bichos, entendendo a sua lei. Amolando a minha enxada, minha roça eu plantei. O território Calunga reúne quatro principais comunidades e outras pequenas localidades espalhadas por três municípios: Cavalcante, Monte Alegre e Teresina de Goiás. Nosso destino é a comunidade mais isolada da região, um vão de almas. O próprio caminho até lá nos indica que essa é uma viagem tanto pelo tempo quanto pelo espaço. Para entrar em contato com o vão de almas, é necessário abandonar toda a noção sobre o ritmo acelerado do século XXI. Aqui não há telecomunicações ou luz elétrica. Os trajetos se fazem em lombo de mula ou a pé, por trilhas e pela água do rio. Todo mês de agosto, cerca de 3 mil pessoas, entre calungas e visitantes, percorrem esses caminhos para celebrar a festa do Império. Então, a gente está num local chamado Capela do Vão de Almas. A comunidade Vão de Almas, as pessoas não moram perto uma da outra. Mora o vizinho um do outro, é cerca de 3 a 5 quilômetros. Nessa época do ano, todo mundo faz um barraquinho, que ele é permanente, uma barraquinha, que é feita geralmente de pau a pique, que é a palha, e adobe. Essa cidade é construída para festa. É um ponto de encontro deles, porque aonde eles moram, as distâncias são muito grandes. A Festa do Império é o único momento do ano em que a comunidade, espalhada por terrenos rurais, se reúne. Todo mundo dorme ali, come ali naquele meio, não tem uma repartição correta. Eles ficam cerca de uma semana nesse povoado, que é aqui onde nós estamos, que é a capela. Depois retornam para suas casas. As celebrações no Vão de Almas duram 3 dias e reúnem 2 festividades: o Império do Divino Espírito Santo e o Império de Nossa Senhora da Abadia. Festas realizadas por gente cheia de devoção, como Dona Dainda. Eu comecei a trabalhar aqui, arrumando essa festa desde o primeiro ano. Era coisa melhor aqui. A gente arrumar, ver esse império aqui nessa capela. Entender a cultura calunga exige voltar no tempo, reconhecer um povo que fugiu do cativeiro e manteve suas tradições com base no isolamento. Quem apareceu aqui primeiro foi o meu bisavô. Eles vieram foragidos, Salvador, Bahia, e ficaram escondidos aqui na volta de uma serra, por nome Contenda, Serra das Contendas. Foi através dessas serras que nós nos preservamos, que nós, através dos fugitivos, dos escravos fugidos, que montamos essa comunidade. Foi através desse isolamento que nós estamos aqui hoje. O filho que nascia eu criava aqui, casava de novo aqui, não tinha para onde ir. Por isso que hoje cresceu, o Calunga cresceu muito, porque é filho aqui mesmo, neto aqui mesmo, né? O povo Calunga soube passar seus saberes de pai para filho, histórias e mistérios mantidos vivos na palavra e nos costumes dos quilombolas. Eles falam ainda algumas coisas dos dialetos que eles trouxeram da África. Vou ficar com a etiqueta, não tá com ficar aí na etiqueta.
e fala um português arcaico. Esse mamãe, esse arrompe adiante, o de chás, o nhá. Engraçado quando eles falam assim, nhá sim, nhá não, nunca vi. É muito lindo, porque tem toda uma história atrás disso tudo, dessa linguagem. A dificuldade de acesso ao quilombo adiou até mesmo a chegada de uma notícia fundamental: a abolição da escravatura. Porque muitas dessas comunidades ficaram sabendo que a libertação já tinha chegado muito tempo depois, né? A geografia daqui já dificulta tudo, né? Já deixa o acesso difícil. Não tinha como passar. Até que eles veio descobrir que estava libertado, tinha muita família aí dentro. A Lei Áurea não mudou o isolamento do povo Kalunga. O contato com o homem branco soava como ameaça, especialmente quando, na década de 1980, fazendeiros e mineradores tentaram tomar à força as terras do quilombo. A vitória dos Kalungas veio em 1991, quando um decreto definiu 200 mil hectares do quilombo como sítio de valor histórico e patrimônio cultural dessas populações descendentes de escravos. A gente de primeiro tinha muita cisma de branco. A gente não gostava de ver um branco aqui nessa festa. A gente não gostava. Por isso que há muitos anos depois, pessoa branco não tomava água em casa aqui, ó, deles não tomava porque eles pensavam que era alguém que vinha para acabar com essa procedência de gente. Eles não abriam a porta com medo, né? Que até hoje eles são metrôs, mas hoje o trem evoluiu bastante, né? Na terra dos Kalunga, quase não há comércio. Cada família tem sua roça, onde se planta o que se come. É mandioca, planta um arroz, planta toda a coisa, uma abóbora, uma verdura também. Feijão de corda, abóbora, melancia. O único comércio rotineiro é o da farinha, cuja renda permite comprar produtos como óleo e sal. O Kalunga, ele não tem uma renda fixa, ele planta e colhe para sua subsistência. O excedente, geralmente, eles vendem, o troca, ainda é aquele famoso escambo. E aí nós fazemos essa farinha, aí vai comprando os trem, aí de pouca terra, comprando. Aí vai arrumando, até vai fazer a festa. Hoje, o Kalunga atrai a atenção de antropólogos e historiadores. Muitos visitantes comparecem à festa. Mas essa visibilidade não reverteu em infraestrutura para o quilombo. Qualquer contato com serviços básicos a que todo cidadão tem direito, como saúde e educação, passa pelo esforço de longas caminhadas, por estradas que foram abertas, em parte, pelos próprios Kalungas. Nós nunca teve água encanada, nunca teve energia, mas nós continuamos aqui nessa vida. Nós nunca arranjou ajuda nenhuma. De quem vem aqui, a festa é bonita, gostei do jeito de vocês, a festa de vocês, mas uma ajuda, até hoje, nada. A maior necessidade é por causa da doença, porque às vezes a pessoa tem que atravessar o rio ou serra com a pessoa numa rede, dois homens carregando uma pessoa doente em uma rede, por não ter um outro meio de transporte. Os preparativos para a festa avançam, liderados pelos mais velhos. Varas coloridas, tochas e enfeites vão tomando forma enquanto chega mais e mais gente trazendo família, comidas, bebidas e instrumentos musicais. A gente sente, assim, força. A gente sente, assim, quando a gente começa a arrumar esses papéis, a gente já sente uma força dentro da gente. Que aquela pessoa que está ali arrumando, ele sente força, coragem, ânimo para que a gente arruma tudo ali. Você sente feliz, parece que você está em outro paraíso. É na festa do Império que os laços sociais dos Kalungas são reforçados, que os casais se conhecem, namoram e, no ano seguinte, tem filhos. A
Aproveitando que toda a comunidade está reunida, um padre visita a região para realizar, de uma só vez, os batizados e os casamentos. Tirões, celebrações e reencontros, o clima de festa se instala. E assim, os calungas do Vão de Almas redescobrem a cada ano o sentido de pertencer a uma comunidade, de ter uma identidade e de fazer parte de uma história. Calunga está repleto de saberes ancestrais. O plantio da roça, a pesca e a lida com o gado, tudo isso mantendo uma característica das comunidades tradicionais, o cuidado com o meio ambiente. Acredita-se que 90% do território Calunga tem os ecossistemas preservados. No Vão de Almas, essa ciência é transmitida no dia a dia do quilombo, e durante o grande encontro para a festa do Império. Segura ela, imperador! Aqui o que conta é que essa festa foi começada pelos escravos. Os refugiou por aqui. É uma romaria, uma festividade católica que eles fazem a festa para o santo divino e a Nossa Senhora Abadia, ou seja, eles são devotos, então é uma devoção. Então tem o Império e a levantação do mastro. Mas você enxerga nas manifestações deles o sincretismo, que nem a questão dos enfeites das mulheres daqui do Vão de Almas, que elas usam umas continhas coloridas. E aí a gente começou a fazer um link com as correntes que as mulheres de terreiros usam. E a gente começou a perguntar a elas por que elas usavam essas correntinhas. E elas diziam que não, porque era bonito e que as mães delas já usavam, já faziam. E aí a gente foi ver material das comunidades de terreiros e descobrimos assim que tem uma ligação, que tem um sincretismo religioso. O cortejo do Império do Divino está pronto para sair. Os personagens principais dessa festa são inspirados na realeza dos tempos do Brasil Império. A pessoa que é um imperador, que é um homem, que a família dele toda participa, as mulheres fazem os bolos. Então ele tem a casa dele, o rancho, ele ornamenta esse rancho, coloca uma mesa com essas comidas, comes e bebes, que é o tradicional que a gente fala aqui. E a pessoa, ele vem, pega a coroa numa determinada casa onde é feita a ornamentação, vai para a casa dele em um dos dias à tarde, se apronta, coloca uma roupa de imperador, coloca uma coroa e faz um cortejo até a igreja. Destaques no cortejo, o alferes da adaga e o alferes da bandeira saúdam o imperador e sua corte. As festividades, sorteia-se o imperador do próximo ano. A escolha do festeiro se dá através de sorteio, tanto para o da abadia quanto para o do divino.
Então, a comunidade tem todos os nomes escritos, né, principalmente dos homens, tem escrito em papeizinhos. Então, no dia do Império, quando o rei, igual esse ano, que é o Edson, ele vai para a igreja, sai da casa dele em cortejo, então vai ter uma celebração, né, desse Império lá. Logo no final, é sorteado, é feito sorteio de quem vai ajudar e quem vai ser o imperador do ano seguinte. Então as pessoas às vezes estão lá ansiosas, às vezes uns torcendo para ser o imperador, ser realizador da festa, e outro com medo de ser escolhido, que às vezes não está em condições de realizar a festa. Uma família do imperador é uma família simples. Eu estava olhando lá no dia que foram prestar homenagens a eles. Todo mundo foi lá, se divertiu, bebeu, brincou, voltou. E amanhã todo mundo vai embora. E essa família vai seguir. Que tal se a gente, como súditos, rendesse homenagens a esse imperador, trouxesse presentes? Porque não é assim que acontece. À noite, quando começa a festa do Império de Nossa Senhora da Abadia, o fogo ilumina o caminho das rezas e ladainhas. Esse santo que vai para a porta da igreja, que é levantado do mastro bem alto. Nos pontos altos da festa, as mulheres rodopiam e se contorcem num ritmo frenético. É a dança da Sussa, uma antiga e rara tradição. A Sussa, por exemplo, é o cessar, é o remeleixo do cessar, que elas dizem que elas têm uma peneirinha que elas cessam arroz. Então, o remeleixo rodado é todo do cessar, do Sussa cessar. Quando o dia amanhecia, chegava muita gente aqui de frente à igreja para fazer uma Sussa. E hoje já não tem mais, porque os novos não querem mais aquela tradição antiga que tinha. Só nós, Mazé, que continua tentando ver se não deixa perder essa tradição que a gente conheceu dos antepassados. O segundo dia de festa traz uma nova santa e um novo ritual, o Império de Nossa Senhora da Abadia. Em meio à música, rezas e devoção, o Império celebra a maior conquista da história Kalunga, a liberdade. Imperador significa hoje, é um símbolo do rei, do rei. Aí a gente faz o Império, para que é uma libertação que a gente teve dos escravos. Hoje, rei e rainha, quem ficou já foi nós, para ser rei e rainha. Ainda antigamente, sabia que era Dom Pedro, era outros reis. E hoje, são nós aqui da comunidade que nós libertou e faz o Império rei e rainha. Não há identidade sem dignidade.
ganhar reconhecimento como povo e voz como cidadãos. Esses são ideais que a bandeira do Império pode ajudar a cumprir. Arruma a bandeira, a coroa. Isso são coisas que nós não jogamos por aí para um passar. A gente tem muito respeito. É uma coisa assim de fé que a gente tem que ter respeito para se a gente preparar tudo, para que não perda a nossa fé, a nossa esperança desse império. Porque para nós, além de ser uma coisa bonita, e também uma fé que a gente tem. Cada vez mais em contato com o mundo exterior, o Kalunga hoje oscila entre a manutenção da tradição e a busca do desenvolvimento. Mas até que ponto a presença de um significa a ausência do outro? Todo mundo tem que ter acesso à modernidade. Quem não quer ter acesso à energia, quem não quer ter acesso a uma estrada, né? Quem não quer ter acesso a uma água encanada, a um banheiro, né? Então, para a gente, para nós, Kalungas, eu falo como Kalunga, é muito importante que tenha esse desenvolvimento, que tenha essa estrada, mas que tenha todo um respeito para não ter uma aculturação, para não acabar com a cultura local. Ao longo da história, o isolamento gerou a preservação da cultura Kalunga. Hoje, as condições precárias impostas por esse mesmo isolamento podem provocar o esvaziamento do quilombo e dos saberes desse povo. Se tiver colégio bom aqui para as crianças não saírem, o Kalunga cresce. Cresce o Kalunga, porque a gente tem vontade de ter a família toda unida, né? Reunida e unida. Eles vão ter acesso a essa educação, eles vão poder escolher a sua profissão e vão poder se qualificar e não deixando suas raízes, não deixando sua cultura de lado. Eles precisam encontrar sentido para isso, né? E se a gente não fizer esse resgate logo, a gente vai perder, sim. Porque as coisas só perpetuam quando tem um sentido para a gente. Afinal, para perpetuar um modo de vida, é preciso, antes de tudo, cuidar da vida em si. Um fala assim, não, mas vocês tinham que ficar... Não, não são porque nós é descendente de escravo que nós somos obrigados a viver aqui isolados. Porque eu acho aqui dentro nós continuamos sendo escravo. Como é que nós não é escravo? Se nós continuamos isolados aqui dentro. Somos escravos ainda. Eles falam, não, nós não é escravo. Não, nós não somos escravos. Ainda é. Continua a mesma coisa. Carregando coisa nas costas para chegar até aqui. Então, nós somos escravizados ainda. Muitos acham que não é, mas nós somos escravizados. Porque isolados aqui dentro, vão manter nós aqui dentro para ter a tradição de nós aqui. Não é porque tem a tradição, nós quer ter a tradição. É que... E nós temos que viver aqui isolado. Revezando-se no papel da realeza que a comunidade do Vão de Almas experimenta ano a ano. A sensação de ser soberana do próprio destino.